Festival Náutico de Itajaí, da Marina, de Marina Itajaí, está o prefeito Sandy Bellini. E eu, a minha pergunta que eu faço é, prefeito de Itajaí, esse dia pela terceira vez, Volvo Show Race. Eu acho que o evento que está sendo realizado aqui, esse primeiro Festival Náutico de Itajaí, promovido pela Marina Itajaí, é uma prova de que Itajaí realmente é um polo náutico. Mas pela presença do público, pelos produtos aqui expostos em todos os sentidos, do barco, né, para navegar, e tudo aquilo que é necessário para que você tenha condições de ter eu diria, um bom status, uma qualidade de vida a bordo de um barco. Desde do alimento, dos talheres, dos móveis, enfim, tudo aquilo que se faz necessário. Então, é uma nova área da nossa economia, se Deus quiser, nós vamos ver eventos ainda maiores aqui em Itajaí. E essa nova área da economia de Itajaí é ratificada agora por esse Salão Náutico e também pela Marina de Itajaí. Exatamente. E esse vai, eu diria que é o pontapé inicial de um grande projeto para Itajaí. Eu não tenho dúvida que daqui a 5 ou 10 anos nós vamos ver eventos dessa natureza. Não é só ver o evento, é saber o quanto isso contribuiu para a economia, para a geração de emprego, para a área social, né, que é importante, né, você olhar o conjunto das coisas. E um evento, um setor da economia tão importante quanto é a náutica, até porque nós temos o principal, que é o rio, que é o mar, que é essa beleza da Bahia Afonso Pena, que se Deus quiser, dentro de 3 ou 4 anos nós vamos ver aqui uma água clarinha, limpa, vamos ficar observando os peixes, os cardumes de peixe, como foi no passado, e não ela poluída como muita gente imagina. Podem ter certeza que Itajaí ganha, a população de Itajaí ganha. Além de mais ganhar uma marina, ganhar mais uma terceira Volvo Show Race, Itajaí também tem o barco Itajaí Celitim, que participa de competição nacional, né, prefeito? Quando é que nós temos que imaginar? Nós temos não é um Fórmula 1, mas é um Fórmula 2, né? Itajaí tem um barco, tem um grupo de pessoas que mostram isso e que estão representando Itajaí nas competições a nível nacional e até mesmo internacional. E não é muito divulgado, né, ainda. Amanhã depois tenho certeza que isso toda a população vai ter um conhecimento melhor. Toda essa evolução na área náutica será um dos legados que a sua última administração será deixada para Itajaí? Eu não diria que é um legado meu, sabe? Porque ninguém faz nada sozinho. Há sempre que ter um número de pessoas, de ideias, e o que é preciso é analisar essas ideias e avalizar. Vamos fazer, vamos acreditar que vai dar certo. A Marina, a indústria náutica, foi um dos setores que está dando certo, como foi o porto de Itajaí, que nós buscamos a parceria com a iniciativa privada, que municipalizamos, como foi a municipalização da água e esgoto, como foi o terminal turístico, de turismo marítimo, o pier turístico, né, que precisa de um trabalho, porque quando nós construímos, era o pier, atendia os navios, né, hoje eles já não têm condições de atender os navios passaram a ser navios de 300, 350 metros. E na época, navios maiores eram 200 metros.
Então, tudo isso faz a Itajaí de hoje. Né? Mas que foi ideias e desafios que a gente aceitou e está aí. Né? Eu me sinto muito feliz com isso, de ver a minha cidade, hoje com mais de 200 mil habitantes, ocupando aí o primeiro, segundo lugar da economia do estado. Quem diria? Né? Quem diria? Superando, competindo, não é competindo, mas estando junto ali com Joinville, que é a maior cidade do estado de Santa Catarina. Prefeito, muito obrigado. Obrigado e parabéns pelo teu trabalho. Estamos aqui na Festival Náutico da Marinha de Itajaí e o presidente da Catimar, o homem que mais envolve o setor náutico no Brasil, Mané Ferrari. Como é que está vendo Itajaí com esse novo momento, este Salão Náutico? O Salão Náutico é uma grande oportunidade de venda para as empresas mostrarem os seus produtos. Eu acho que quanto mais Salão Náutico a gente tiver, melhor para os empresários do setor, para que os empresários do setor possam ter mais possibilidade de venda. Isso é o fomento da cadeia produtiva do setor náutico e deve realmente ser apoiado e valorizado. A Catimar saiu um pouco, tá? Saiu aqui de Santa Catarina, agora está em Brasília. A Catimar está no mundo, a Catimar não está só em Brasília, a Catimar está no Brasil inteiro. A Catimar vem fazendo projetos consistentes, projetos claros, projetos com a realidade do setor, para que a gente, cada vez mais unido, possa ter mais possibilidade. Mostrar aos governantes que existe o setor náutico, mostrar aos governantes que o setor náutico tem que ser ouvido e tem que ser visto. Quanto mais estruturas náuticas nós tivermos, mais possibilidade de construção de embarcação, de venda de embarcação, movimentar toda a cadeia produtiva do setor. Esse é o objetivo sempre. Recentemente fizeram também uma reunião em São Francisco do Sul, né? E qual foi o objetivo? Uma reunião da Catimar? Sim. A reunião da Catimar foi a reunião mensal, né, normal, que a gente faz, mostrando nossos projetos. Lançamos agora o projeto Gambusa, que é a dispensa da gastronomia embarcada, né? Produtos gastronômicos de excelência catarinense sendo consumidos dentro das embarcações. Mais uma novidade que a Catimar está trazendo para ajudar a gastronomia local, os produtos made in Santa Catarina, ter um novo mercado, ter novas possibilidades de venda. Então a gente trabalha realmente toda a cadeia da economia do mar, ajudando quem está querendo ser ajudado, quem está querendo valorizar o setor náutico cada vez mais. E não podemos também esquecer o trabalho também de sustentabilidade que vocês fazem também, né? Com limpeza dos oceanos, né? A limpeza dos mares da Catimar é um projeto consagrado, um projeto que já tirou 26 toneladas de lixo do fundo do mar. Fomos case, empresa cidadã DVB esse ano, né? Continuamos com o projeto, temos mais duas etapas esse ano, uma na Ilha do Arvoredo e outra no canal da Barra da Lagoa. E também o projeto Marina Legal, que hoje está trabalhando também lá em Joinville, em Brasília, como tu disseste, estamos lançando o Marina Legal lá em Brasília, alçando a sustentabilidade plena do setor naval, né? Que tem que ser valorizado, tem que ser visto de outro. Uma vez Itajaí, recebendo pela terceira vez uma parada da Volvo Show. Para Itajaí, mas simplesmente brotar de parabéns da comunidade, toda a cidade voltada, que é o Rio voltado a criar um setor de náutico, que pode mostrar vale de túneis náuticos. E hoje, os frutos, os eventos acontecendo nessa cidade. Está novo, é o novo para grande evento, porque vindo de mim apostou cá, Itajaí, vem, uma ação, a Itajaí.